Gente, hoje é Halloween aqui nos Estados Unidos e todo mundo tá fantasiado. Tá muito legal. Tá muito engraçado. Tô com vontade de colocar uma fantasia também. Eu vou mostrando pra vocês. Agora à noite a gente vai no Fremont. É Fremont que é o nome? Vai no Fremont. E vai dar um giro pela cidade agora à noite, né? Comer alguma coisa. Porque hoje o dia foi mais de boa, nosso último dia aqui foi mais tranquilo. A gente foi nos outlets, tomou banho na piscina do hotel. E ai, que piscina maravilhosa! E agora a gente vai na parte velha da cidade, que é o Fremont, e eu mostro pra vocês. O Halloween deles parece a noite de terror do Hopi Hari, do Play Center. Quem é de São Paulo ou quem já foi sabe. Tipo, todo mundo com uma fantasia aterrorizante, dando susto nas pessoas. E eu tenho medo de verdade, porque eu acho que já assisti muito filme de terror, eu sou um pouco impressionada, né? Aí eu fico imaginando, já pensou se um cara que seja um serial killer resolve usar uma fantasia dessa e matar as pessoas de verdade? Você não acha não, Renan? Mano, se eu fosse um serial killer, eu ia fazer isso. Eu ia esperar o Halloween e matar todo mundo. Agora a gente tava aqui no estacionamento, né? Estacionamento já é um lugar macabro. A gente tem um medo assim de estacionamento. Aí a gente tá passando assim, de repente passa um cara e uma mina e fala alguma coisa em inglês, blá blá blá. Aí eu não entendi, eu pensei que ele tava perguntando onde era o elevador, né? Aí eu falei, ah, o elevador é pra lá. Como tá com o pinto aí? Não. Aí eu falei assim, o elevador é pra lá. Ele, no, picture, picture. Ele queria que tivesse uma foto deles. Aí a gente falou assim, ah, ok. Aí a gente atravessou pro outro lado e foi tirar a foto. Na hora que a gente chegou pra tirar a foto, o cara pôs uma máscara assim e segurou uma faca. Eu, ai, oh, meu Deus, ele vai matar a gente. Mas ele só queria uma foto mesmo. Eu é que viajo, tipo, minha mente vai em outra dimensão. Eu fico vendo assim, eu fico pensando, gente, se esses caras for um maníaco, for um louco, sei lá, a gente vê tanta coisa, né? Você acha que eu tô maluca, Renan? Mas eu penso isso de verdade. Olha ali umas criancinhas fantasiadas, ó. Tô falando que é todo mundo. A gente veio no shopping agora. Olha que legal, Louis Vuitton aqui. Olha, agora à noite a gente vai comer esse hot dog. E aí custou R$ 9,95 hot dog, dois hot dogs desse com uma batatinha. A gente quis esse simples, mas pode colocar queijo ou chili. Mas como o Renan não come, a gente pegou esse mais simplesinho aqui mesmo. Olha, eu gostei muito de comer nesses lugares chineses aqui, orientais, né? Que esse que eu comi agora, não sei o nome, mas custou R$ 7,85. E olha o tantão de comida que vem. Eu acho uma boa pedida para fugir do hambúrguer, de cachorro-quente, essas coisas. Porque é comida, né? Tem arroz, tem macarrão, tem frango. Eu gosto de comida oriental, então pra mim é uma boa opção pra fugir. E eu achei que ficou bem baratinho, ó. R$ 7,85. Ó, chegamos aqui na parte velha da cidade. Gente, tá um trânsito terrível. Aqui é mais cheio não, mais lotado do que lá na Strip. E é muito brilhante, muito lindo. Olha isso. Já procurar um lugar para estacionar e vai dar uma voltinha.
acabou de sair lá da Furman Street. E assim, a gente é muito louco, muito louco. Todo mundo fantasiado. Tem uns 3 palcos de show, uma tirolesa no teto, o pessoal pulando na tirolesa. Eu não sei se tava tão lotado assim, porque hoje é Halloween e por causa do feriado, ou se geralmente é assim mesmo e é bem cheio. A gente demorou uma hora para conseguir estacionar, estava quase desistindo, mas ainda bem que a gente não desistiu, porque foi uma experiência incrível. Super recomendo. Eu não sei se em outras épocas do ano também é tão agitado assim igual estava hoje, mas meu, muito legal, muito legal. Cada fantasia mais original que a outra. E como eu falei, criança, adulto, velho, e você pode tirar foto com eles. Meu, incrível. O pessoal super animado, super feliz, dançando, sem ligar pra nada, sem se importar com nada. Muito legal, gostei muito, recomendo. Então, se você vier a Vegas, venha na Fremont Street. Mesmo que não esteja tão lotado, é muito bonito. O teto é bem colorido, cheio de painel luminosos, painéis luminosos, né? Tem um monte de lojinha, você pode comprar lembrancinha, tem os cassinos também. Então é uma rua bem legal. Venham para Fremont Street. Bom, agora são 1 da manhã, a gente vai embora amanhã cedo. Então eu tenho que arrumar a mala, que a gente não arrumou, para pegar o avião amanhã cedinho, pegar o voo amanhã cedinho. E ainda tenho que devolver, amanhã ainda tenho que fazer o check-out e devolver o carro. Ou seja, a gente vai praticamente nem dormir essa noite. Mas sobre o Halloween dos Estados Unidos, é muito legal. Eu não fazia ideia que era desse jeito. Eu nem imaginava que era tudo isso, que as pessoas levavam tão a sério. O pessoal é super divertido, não se importa com nada. Todo mundo põe sua fantasia e sai na rua. E você pede pra tirar foto e eles tiram. Então, tipo, é como se as pessoas quisessem competir a fantasia, qual que é melhor, qual que é mais bonita. E elas, assim, ficam felizes quando você pede pra tirar uma foto da fantasia delas. Eu achei incrível, uma experiência extraordinária, vale super a pena fazer. Eu adorei. Eu acho que não podia ter encerrado essa viagem de forma melhor do que essa. Eu, tipo assim, quando eu pensei, ah, vou passar o Halloween nos Estados Unidos, ok, né? Tipo, não fazia ideia que era desse jeito, que era um feriado que eles levavam tão a sério, que era tão divertido. Eu tinha outra ideia sobre o Halloween. Então, sei lá, meio que me surpreendi muito e foi muito legal. Eu espero que vocês tenham gostado também de acompanhar a viagem toda, acompanhar esse dia. Espero que tenha dado para passar aí para vocês que vão assistir esse vídeo um pouquinho do que é, né? De como que é o Halloween aqui, como que as pessoas andam na rua, decoração, essas coisas. E é isso aí, se você gostou desse vídeo, não esquece de dar um curtir pra mim, se inscrever aqui no canal e um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!